todos vocês que estão aqui no palco, eu tenho certeza que tem um instrumento de preferência, todos vocês, eu tenho certeza que você tem um instrumento de preferência, violão, guitarra, bateria, qualquer instrumento. Talvez você saiba tocar ou talvez não, não importa, mas o instrumento é da sua preferência e você adora esse instrumento. E você hoje vai ter a oportunidade de fazer parte de uma banda. Só que quem pode fazer parte dessa banda são só os melhores que tocam esse instrumento. E você foi selecionado. E você faz parte dessa banda. E vai poder tocar para o nosso público maravilhoso. Só que antes de você tocar, você precisa afinar o seu instrumento de preferência. Então vou contar de 1 até 3. Quando chegar no número 3, você vai segurar o seu instrumento de preferência com os olhos fechados para afiná-lo. 3, 2, 1. Segura, só segura. Só segura, com os olhos fechados. Isso, violão, guitarra, cada um com seu instrumento. Bateria, isso, cada um com seu instrumento. Só segura. Só segura, isso. Cada um com seu instrumento, isso, perfeito. Antes de começar a tocar, você faz parte dessa banda. Essa banda só tem os melhores para tocar. Só que vamos afinar esse instrumento. Afine o seu instrumento agora. Afina, isso, violão, guitarra, bateria, isso, teclado, perfeito. Cada um com seu instrumento, isso, isso, afina, afina, afina. Isso, violino, tem instrumento que a gente não conhece às vezes, mas tudo bem, vamos ver. Saxofone, acho, tudo bem, isso, afinando, afina, afina bem. Bateria, sempre tem um baterista muito que se destaca aqui. Perfeito. Instrumentos afinados, vocês fazem parte de uma banda de jazz. E começa a tocar. Toca, toca. Toca, toca, toca. Agora toca, toca. Quanto mais toca, mais você recebe a salva de palmas. Isso, toca, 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 toca. Isso, ó, violino. Tem violinos, tem vários violinos. Toca, toca, toca. Isso, bateria, bateria, bateria. Isso, teclado, teclado, teclado. Tem vários teclados. Teclado, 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 teclado. Isso, tocando, tocando. Isso, bateria. Nosso baterista lindo, lindo, lindo. Nosso líder, nosso líder, nosso líder. Isso, nosso líder. Tocando, tocando, tocando. Nosso líder, líder. Isso, tocando, isso. Perfeito. Isso, esse instrumento é demais. Esse instrumento é demais. Toca, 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 toca. Perfeito. É o mesmo instrumento, só que agora vocês vão tocar, vão mudar o ritmo pro rock. Agora toca, vai. Toca. Toca, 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 nossa líder, nossa líder, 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 líder. Toca, toca, toca. Olha o nosso líder aqui, nosso outro líder. Oh, guitarra, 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 tocando líder, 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 líder. Baterista, baterista lá no fundo. Presta atenção, banda, isso, banda, isso. Vai tocando mais e mais, toca, toca. Tocando, isso, tocando, vai, toca, toca. Toca, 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 nosso líder, nosso líder. Presta atenção, banda, presta atenção. É o mesmo instrumento, é o mesmo instrumento. Só que em vez de você tocar com essa mão, você inverte a mão, inverte a mão, inverte. É mão invertida, inverte. Inverte a mão, inverte. Isso, inverte, isso, teclado invertido, isso, inverte, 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 inverte. Isso, inverte, isso, lindo, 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 lindo. É o rock, rock, inverte, inverte, inverte. Isso, banda, vem comigo, banda. Presta atenção, banda, é o mesmo instrumento, presta atenção, vem comigo, banda, é o mesmo instrumento, só que em vez de você tocar com as mãos, você toca com os pés, toca com o pé, com o pé, com o pé, com o pé, toca com o pé, com o pé, com o pé, isso, com o pé, com o pé, é só com o pé, banda, isso, toca com os pés, isso, a mão não toca, só com o pé, é só com o pé, só com o pé, só com o pé, isso, toca com o pé, isso, com o pé, com o pé. Vamos mudar o ritmo agora, banda. Vamos mudar o ritmo. Ao invés de rock, vamos pro sertanejo. Toca com o pé. É o sertanejo. Com o pé. Isso, vai. Vai. Isso. Ai, ai, ei. Toca com o pé. Isso. Com o pé. Vai, vai, vai. É só com o pé. É só com o pé. Com o pé. Presta atenção, banda. Vem comigo, hein. É o mesmo instrumento. Só que em vez de tocar com o pé, você vai tocar com o bumbum. Toca com a bunda. Faz com a daqui de 8. Com a bunda. Vai com a bunda. É com a bunda. Faz com a daqui de 8. Vai com a bunda. Com a bunda.
Isso! Isso! Tá bom! 3, 2, 1, olhos abertos! Tudo bem? Dançou, né? Nossa senhora! Dançou bem! Muito bem, todos vocês olhem pra mim aqui. Eu quero que vocês simplesmente imaginem. Aquele dia gostoso, pode ser na praia, pode ser no campo, tá bom? Um dia agradável com uma temperatura de mais ou menos 20 graus. E aquela temperatura, ela começa a subir. Porque está um dia muito gostoso e aquele sol vai começar a bater a partir de agora. Você sente aquele sol quente começando a bater e essa temperatura ela começa a subir a partir desse momento. 23 graus agora, 24, aquele sol quente batendo na sua cabeça, 25 graus agora, 26, 27, 30 graus agora, começa a sentir um calor insuportável, começa a se abanar, isso é muito quente, um calor insuportável, começa a se abanar cada vez mais, isso, 38 graus agora, isso, muito quente, começa a sentir o suor escorrendo pela sua testa, isso, ele vai escorrendo, você começa a sentir esse calor insuportável batendo, isso, 40 graus agora, começa a se abanar, isso, abana o coleguinha do lado, isso, para ajudar, dá uma ajudada, isso, 42 graus agora, como se você estivesse no deserto, pisando naquela areia quente do deserto, começa a levantar o pé do chão porque está queimando a sola do pé, isso, um calor insuportável, isso, muito quente, muito quente. Muito, como é que vai isso? Vai abanando. O suor toma conta do seu corpo, vai escorrendo cada vez mais. E claro, aquele ventinho gostoso lá do sul começa a bater e começa a aliviar. E a temperatura começa a cair a partir desse momento. 30, 29, 25 graus, vai dando uma aliviada. Isso, 20 graus agora. 19, e aquela garoinha chata começa a cair na sua cabeça. 18, aquele frio. Isso, 17 graus agora começa a tremer. Isso, 16, 15 graus agora. Isso, 10 graus agora. Isso, aquela chuva gelada caindo na sua cabeça. Você começa a se proteger. Isso, muito frio começa a fazer agora. 9, 5, aquele vento gelado começa a bater. Isso, começa a gelar o seu osso. É muito frio, começa a tremer. Começa a tremer. É muito frio, começa a tremer de frio. Isso, menos 2 graus agora. Só um amiguinho do lado que te esquenta. Isso, começa a abraçar o coleguinha do lado. Menos 5 graus, tremendo, como se estivesse pisando naquela geleira. Começa a levantar o pé do chão, tá muito frio. 3, 2, 1, olhos abertos. E a temperatura volta completamente ao normal. E vocês se sentem muito, muito bem. Tudo bem? Tudo bem? Tudo. Você já tinha sido hipnotizada, não? Não. Frio, né? Primeira vez? Não, tá frio. Frio, hein? Troca de lugar aqui com ela. Aqui, primeira ó. Vez sua? Aqui, ó. Sim. Tá frio? Está. Vocês conhecem? Não. Legal. Vambora. We'll be right back.